E aí, gurizada, beleza? Aqui é o Ricardo da Brancovis, diagnóstico para automotivo, sua oficina de confiança aqui na região de Porto Alegre, Grande Porto Alegre, e também seu canal no YouTube para acompanhar o dia a dia na oficina. Hoje então nós vamos de Gol G5 1.0, 105 mil km registrados no odômetro mais ou menos. O cliente trouxe porque estava ouvindo os barulhos na suspensão e já achamos outras coisinhas aí que merecem atenção. Deixa eu virar aqui. Aqui então na suspensão, né, ele tava fazendo um rangido. O rangido, ele é das buchas aqui da barra estabilizadora. A gente vai substituir as barras, né? E também tem uma... Eu não vou conseguir mostrar agora. Eu só consegui mostrar entrando embaixo do carro e forçando um pouquinho pra cima. Deixa eu ver se... não dá, eu sinto na mão, mas você não vai conseguir ouvir o barulho aqui. Deixa eu... não vai dar pra ouvir. Então a gente vai trocar as duas beletas, as duas buchas ali. O cliente pediu até para verificar freio e outras coisas, né? Mas as pastilhas de freio ainda tem algum material. O fluido de freio eu testei com a caneta, o fluido de freio está bem contaminado, mas o orçamento não vai rolar agora, né? Então vai ser para a próxima. E a gente está vendo aqui, né? O cliente disse que adquiriu o carro com 50 mil quilômetros. E não foi, a única coisa que foi feita foi trocado a válvula termostática e colocado aditivo. Mas a gente vê aqui pela cor da água e pela cor da cumbuca em si, né? Ou a limpeza não foi feita corretamente, ou fizeram a limpeza e soltou mais sujeira depois com aditivo, né? Então o cliente pediu fazer uma nova limpeza, vai ser colocado aditivo. Aqui tá a vela de ignição. Tá bem gasta. Os cabos também até estão muito duros, ó. O cabo tá duro. E um deles arrebentou aqui, ó, o contatinho deles saiu junto com a vela, né? Então vai entrar um jogo novo de cabo e vela. E basicamente era isso, então aqui é suspensão, cabo e vela e limpeza de arrefecimento. A vela de ignição, o ideal é trocar a cada 40 mil quilômetros. Porque ela vai gerando uma resistência interna, essa resistência acaba forçando a bobina de ignição. Além de gerar, pode gerar falha no motor, alto consumo, né? Mas além disso, né, ela acaba danificando a bobina de ignição e em alguns casos danifica até a saída da central lá onde manda o sinal. E, bom, para quem não sabe aí, né, o sistema de arrefecimento, ele não vai somente água pura. Ele vai também um aditivo, né? É uma solução que ela evita que crie essa ferrugem no sistema, né? Essa ferrugem aqui não é normal. Com aditivo ele cria essa ferrugem e ele também ajuda um pouco a aumentar o ponto de ebulição da água, né? Se tiver algum problema, o aditivo ajuda a segurar um pouco que ela ferva. E até o pessoal fica muito na dúvida, né? Meu carro tá rodando só com água pura, tá muita ferrugem. O que eu faço? Eu coloco aditivo? Eu sempre digo para colocar aditivo, porque se tu continuar andando com água pura, com certeza você vai ter um problema, no mínimo um vazamento, aí algum problema, e em casos mais graves até a junta do cabeçote, que é de aço, ela rompe, começa a misturar água com óleo. Às vezes o cabeçote também ele é de alumínio, né? Mas ele também sofre corrosão aí com as altas temperaturas do motor e água pura. Ele também sofre corrosão, né? Não é ferrugem, é corrosão. Às vezes em caso extremo o cabeçote não tem salvação. Então coloca aditivo, que daí a partir daquele momento que você colocou aditivo já estancou a ferrugem. E se aparecer algum problema, daí você vai corrigindo conforme a possibilidade, né? Que, como eu falei, se você andar só com água pura, com certeza uma hora vai estourar alguma coisa. Vou lá então, né? Hoje tá um dia bem abafado aqui, eu tô suando. Mas vamos que vamos, ainda para ajudar o sol nesse início da manhã pega aqui. Tem que providenciar um tapume ali, mas vamos lá, tem que trabalhar. Então tá, aqui então eu removi todas as velas de ignição. Aqui vocês conseguem comparar melhor, ó, a diferença do desgaste dos eletrodos também. Além, claro, né, como eu comentei antes, tem a questão a resistência interna da vela, né? Internamente ela cria uma resistência e isso também força todo o sistema aí como um todo. Mas olha como está desgastado, né? Aqui é a vela nova. Vou entrar com a vela nova então, né? Os cabos como eu já tinha comentado, né? O cabo como tá ressequido, os cabos de vela aqui. Um detalhe aqui também, o cliente... Até não comentei isso com o cliente antes, né? Mas
A questão da correia dentada, ele disse que comprou o carro com 50 mil quilômetros e nunca foi feito nada. Acho que não vai dar pra pegar aí, agora o foco ajudou. Olha só como tem vários enrugadinhos na correia, ó, bem tipo de correia velha mesmo. Mas eu tô achando estranho, porque se fosse correia original mesmo do carro, não teria chego nessa quilometragem. Mas vou falar com o cliente e, de repente, aí na próxima revisão, providenciar a troca da correia, né? Como eu falei, tá meio ardida demais, mas estranho, que não era pra ter aguentado até agora, se nunca foi trocada mesmo. Porque a correia de acessórios, como eu falei, tá bem novinha. Mas bem, vamos instalar agora então a correia, as velas de ignição aqui novas e se preparar a fazer a limpeza no arrefecimento. Então tá, agora então vou dar um aperto final aqui nas velas de ignição, vou usar o torquímetro. Com o torquímetro eu tenho certeza que foi dado o aperto correto. Se eu apertar demais eu posso estragar as roscas aqui do cabeçote, se eu apertar de menos vai vazar compressão. Aqui então 2 kg de aperto. Aí, eu já ponteei elas, né? Dei só uma encostada. Aí. Prontinho. Então tá, pessoal, já conectei aqui o nosso aparelho de fazer limpeza ao arrefecimento, né? Pra quem não conhece como é que funciona. Aqui então tá a mangueira da rua, direto da água da rua. Ela vai entrar aqui, né, quando a válvula estiver aberta, e vai entrar aqui no vaso de expansão e vai entrar no motor para fazer o enxágue. O retorno, a mangueira de retorno, vem aqui nesse lado. Eu abro ela aqui e a água suja sai lá. Depois que parar de sair água suja, eu vou fechar a saída, fechar a entrada. E aqui eu abro, ela vai ficar circulando junto, né? Como se não existisse, ela vai circular normal. E aí eu deixo aqui o manômetro. Na verdade, essa ferramenta é para detectar vazamento no sistema. A gente aplica aí 1 bar de pressão, um pouco mais, e vê se tem algum vazamento. Eu deixo ela plugada aqui justamente para monitorar a pressão, porque a água da rua tem muita pressão. Se eu colocar pressão demais, pode estourar uma mangueira, um radiador. E não dá para confiar lá só no termômetro lá do painel, né? Eu uso aqui uma pistola térmica. A pistola térmica, ela vai... Tá bem quente aqui hoje, o motor tá desligado há um tempão e tá quente. Com a pistola térmica aí a gente vê a condição real. Daqui a pouco não acusa superaquecimento lá e o motor tá superaquecendo. Já vi acontecer o contrário também, problema no marcador. Então como é que a gente faz aqui então? Deixa o ar quente tá aberto já ali no carro. O ar quente tá aberto ali, né? Tá. Deixa eu abrir a água aqui da rua. Ai, peraí que eu tive um problema aqui, ó. Tá vazando. Vazou aqui. Peraí, vou arrumar aqui e já volto. Agora sim, não tá mais vazando aqui. Olha aí o chocolatão saindo. Vamos deixar aqui até sair água limpa. Quando começar a sair água limpa, daí eu fecho ali os registros, como eu falei. Então tá, aqui já parou de sair água suja, né? Mas olha, isso aqui é um galão de 20 litros, deve ter saído uns mais de 10 litros de água suja. Olha a cor da água. Eu já fechei aqui. Agora eu fechei a entrada, fechei a saída. Agora a água está circulando no motor para dar mais um enxágue. Até sumiu aquele aspecto barrento ali, já sumiu. Vamos deixar aí, então até a ventoinha ligar. Quando a ventoinha ligar é sinal que que a água circulou no motor todo. Então tá, aqui o motor então já abriu a termostática, né? Não precisa nem que a ventoinha ligue, né? A termostática abrindo, a água está circulando. Aqui então agora eu abro a saída, cancelo a entrada e abro a entrada de água aqui agora, ó. Ele vai saindo mais uma aguinha suja.
Olha aí, termostato que abriu de novo, né? Aí tem mais todinho pra nós aí, ó. Então tá, enquanto o nosso Gol faz limpeza de arrefecimento, vou dar o aperto final nas rodas aqui com o torquímetro. 10 kg de aperto, que é roda de ferro, né? Fica show de bola. Feito. E aí, pessoal, aí ó, mais um enxágue. Olha, a aguinha bem sujinha, hein? Vamos que vamos, né? Até a água sair limpa. Então tá, né? Enquanto isso, já botei aqui a tampa nova, ó. Dei uma limpada aqui no motor. Olha a cor da água do reservatório. Será que vai sair sujo? Vamos ver ao vivo aqui, ó. O bote tá ficando encardido. Até que não saiu tão sujo. Achei que ia ser um todinho violento. Não, tá saindo relativamente limpa a água. Finalmente, hein? Tava na hora. Pelo jeito o reflexo aqui é da carroceria do carro. A água tá bem limpinha, ó. Então tá, pessoal, aqui já estamos encaminhando finalmente. Soltei a mangueira inferior do radiador. Aí eu consigo liberar mais espaço. Saiu quase 4 litros de água, mas não saiu toda a água. Sempre fica no bloco do motor, no radiador do ar quente. Sempre fica um pouco d'água. Por isso que não fica complicado de querer colocar água desmineralizada, que nem o pessoal gosta de seguir a risca, né? Não tem como colocar os 3 litros de aditivo concentrado e também a água desmineralizada. A gente não consegue fazer isso, não consegue tirar toda a água. Então agora eu vou usar 3 litros de aditivo concentrado Delphi. Estou deixando o motor funcionar sem a tampa do radiador para ele abrir a termostática e completar a água. Ali, já começou a abrir a termostática e começa a borbulhar. Quando a termostática abrir de vez, vai baixar e vai entrar mais uns 2 litros de água aí, creio que eu que vai entrar aí ainda. Aqui no motor eu dei um trato com silicone, né, pra ficar bacana, né. Eu evito lavar o motor, que lavar corre o risco aí de entrar água num conectorzinho e aí começa a incomodar. Então tá, gurizada, já foi finalizado aqui. Tô deixando aberto, porque o cliente ainda vai levar um tempo pra vir. Aí eu quero esperar o motor esfriar. Acho que vai baixar mais o nível ainda. Ele deu uma baixadinha ali, tá abaixo do mínimo. Mas quando o motor esfriar, a tendência é cair mais ainda a temperatura. Mas ele funcionou mesmo com a tampa aberta. A ventoinha ligou, não transbordou a água. A ventoinha desligou. Show de bola aqui ficou. Deixa eu ver aqui pra mim então. É isso aí então, pessoal. Espero que tenham gostado dessa manutenção. Hoje é o... Antes do Natal agora é meu último trabalho hoje. Feliz Natal então pro pessoal que acompanha meu canal. Já deixa um gostei no vídeo se gostou, né? Se inscreve no canal se não é inscrito. E agora sim, mais uma vez, Feliz Natal pra vocês. Provavelmente acho que vai ter algum serviço semana que vem, né? Mas de qualquer maneira, Feliz Ano Novo também. Daqui a pouco você não vai mais acompanhar o YouTube depois disso, né? Muito obrigado por todos que seguem, por todos os meus clientes aí que confiam o carro a mim. E sempre entende aí, a gente sempre faz o possível pra manter o baixo custo de manutenção e deixar teu carro sempre zero, deixar o carro sempre confiável para não ficar empenhado na rua, beleza? Feito então, gurizada, aquele abraço.